Hoje eu vou fazer um investimento em um fundo imobiliário chamado Fundo Imobiliário de Tijolo, ou seja, empresas que alugam imóveis, né, e pagam um aluguel, né, como se eu comprasse um pedaço daquele imóvel e me recebesse um pedaço do aluguel. Hoje nós vamos investir no fundo imobiliário chamado Viur. Eu vou mostrar aí na tela para vocês como é que eu cheguei à decisão de investir no Viur. Alguns aspectos em relação a esse fundo imobiliário. Vão aqui no site Investidor 10. Uso aqui que eu já tenho meus favoritos, o Investidor 10. Então nós vamos aqui na lupinha. Vou procurar por um fundo que eu já analisei, chamada Viur 11. Fundo imobiliário, ele tem quatro letras, né? São vários fundos imobiliários que existem já no Brasil, e o número 11, que é de fundos imobiliários, tá? Clico aqui. Agora nós estamos aí vendo os detalhes do Viur 11, tá? A sua cotação hoje, uma cota dele está valendo R$ 7,24. Portanto, eu com R$ 30 que eu consegui economizar do mês de abril para maio, eu vou comprar então quatro cotas. Ainda vai sobrar um realzinho aí, mais de R$ 1, né? O P sobre VP, né, que é um dos fatores que a gente analisa para investir dele, tá 0,79. Ou seja, isso aqui quer dizer que o que ele está sendo vendido está abaixo do seu valor patrimonial, né? Então está com deságio, interessante isso, né? Normalmente eu busco fundos imobiliários aí de 0,8 a 1. Quando esse valor é 1, quer dizer que o valor das cotas que estão sendo vendidas estão igual ao patrimônio, né? E ele está um valor de P sobre VP interessante, né? Esse é um fundo imobiliário de tijolo, tá? E para fundo imobiliário de tijolo, pagando no momento, nos últimos 12 meses, 11,97%, né? Dizendo isso é o que pagou nos últimos 11 meses. É importante lembrar que o rendimento do passado não quer dizer que vai ser o rendimento do futuro, até porque a tendência agora é a Selic. Todos os especialistas estão dizendo que a Selic vai cair, mas não vai cair tanto. E a gente sabe que quando a Selic cai, o povo investe mais, empreende mais, e a questão dos aluguéis, que é um fundo de tijolo, a tendência aí é pagar maiores dividendos, né? Esse fundo imobiliário, aqui você vê valorização nos últimos 12 meses, menos de 90%. 0,27%, mas na verdade isso aqui é porque esse fundo imobiliário foi desdobrado. Ele era um fundo imobiliário de base 100, agora ele passou para base 10 e está menos de 10, né? 7,24. Tá? É um fundo que tem uma liquidez diária aí de 398,9 mil negociações, né? Não é uma liquidez tão intensa, né? Liquidez é aquela capacidade de venda diária, né? Como se você colocasse um líquido na mão e ele escorresse, por isso chama liquidez. E o investimento, como o investimento em fundo imobiliário que eu estou fazendo é um investimento de renda passiva a longo prazo, né? Mais de 10, 15 anos, eu acredito que esse fundo vai crescer, né? E essa liquidez vai aumentar, né? Aqui ainda no investidor 10, vocês veem que ele era de base 100. Ele era de base 100 e passou para base 10. Desde 2022 até hoje ele tem oscilado aí valendo em torno de 7,36 e hoje está 7, agora está 7,24, como vocês viram, então teve uma queda, mas fundo de imobiliários, a maior atratividade do fundo imobiliário é o seu pagamento de dividendo. Lembrando que o fundo imobiliário paga dividendo mensal da renda mensal, e com aquele dividendo mensal a gente vai
reinvestindo nesses fundos para poder ter um crescimento do investimento em juros compostos, né? Bom, então tá aqui embaixo, né? Imóveis urbanos, fundo de investimento imobiliário. São investimento em imóveis urbanos. Pagamento de dividendos está aqui, né? Nos últimos 5 anos. Ele pagou nos últimos 5 anos 57,39%. E ultimamente tem pago aí 6 centavos, 7 centavos por cota de R$ 7. 7 centavos a próximo de 1, né? Que vocês viram lá em cima, que ele lá em cima ele está pagando em torno de 12%, que dá em torno de 1% ao mês, né? 12% em 12 meses. A conta fecha, né? Então eu vou, para você investir, você precisa abrir uma conta numa corretora. Eu já tenho uma corretora que eu invisto. E que vocês estão vendo aí na tela. Eu já coloquei aqui, entrando na home broker deles, né, para negociar. Já escrevi aqui onde está a mãozinha, viu? Está pagando 7,22. Naquele site Investidor 10 está marcando 7,24. Aqui está 22 centavos mais barato, né? A gente vê aqui que eu já coloquei 4 aqui, está dando um valor de 28,88 centavos, 4 cotas, né? Aqui do lado é esse home broker, a gente condiciona do jeito que a gente quer. Eu formatei ele desse jeito, né? Aqui a compra de boleta. Aqui do lado a gente pode ver o livro de oferta que está ocorrendo nesse momento. Então, se a gente escrever VIUR 11, a gente vê que ele tá no momento tem um crescimento de 14%. Aqui tem a oferta de compra, está 7,22, que é a que eu vou fazer. E a de venda dá 7,23, um centavo acima. Se eu quiser vender imediatamente, eu vou colocar aqui 7,23, né? E vou fazer a compra, né? Vou colocar aqui a senha eletrônica. Então, 7,23 vezes 4 dá 28,92. É muito simples. É só clicar comprar, ok. Como tem alguém lá vendendo a 7,23, vocês estão vendo aí, já apareceu do lado aí, ó. A compra é feita imediata, né? Executada imediatamente. As pessoas que estão colocando o valor menor aqui, acredito que vai baixar e ficam aguardando, né? Mas como são só 3 centavos de diferença, e a ideia de fundo imobiliário é ganhar nos dividendos, né? E também, claro, com o crescimento da cota, né? A gente só vai vender essa cota no futuro, daqui a 10, 15 anos, quando houver valorização também da cota. Então a gente tem a possibilidade de crescimento na cota e no ganhos em dividendos, certo? Então tá aí, vocês viram que é possível, né, fazer investimento em fundos imobiliários, né? Muito fácil hoje com a internet. Você tem uma internet, um computador, entra numa corretora, transfere o dinheiro para a corretora e faz investimento. Eu acabei de me associar aí a esse fundo imobiliário que tem. Existe em site específico que diz, né, onde são esses imóveis, onde estão. Não vou fazer isso, senão o vídeo vai ficar muito longo, né? Mas quem quiser ver isso, onde é que são esse investimento, de o que que é, se tem São Paulo, tem Rio de Janeiro, tem Nordeste, tem onde está isso, né? Não vou fazer isso porque o vídeo vai ficar muito longo, ok? Isso eu já olhei antes. Ok, então a partir desse momento eu tenho aí 4 cotas de VIU. Isso aí já no mês que vem, pagando em torno de 1%, eu já vou receber só por essas 4 cotas. Vou receber em torno de 7 centavos por cota, 7 vezes 4, 28, 28 centavos mês a mês. E aí esse dinheiro vai acumular até o momento que eu vou comprar mais uma cota com os próprios dividendos. É aí que está o segredo do negócio. É fazer isso crescer exponencialmente, né? Com juros compostos. Obrigado aí pela presença e até o próximo vídeo. Espero no mês de junho fazer um novo investimento, publicar um vídeo para vocês.